Fala galera, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do nosso canal. E eu vou estar trazendo aí mais uma vez um vídeo de PES 2018. Enquanto eu não vou ter uma grana para comprar o 2019, então vocês vão ter que me aturar com o 2018. Bom galera, então eu vou fazer uns seguintes ressalvas aqui. Isso aí funciona tanto pro PES 18 quanto 19. A atual versão dos jogos vai funcionar dessa maneira que vocês estão vendo aí na tela, tá? O jogo não roda em full screen, somente em modo janela. Eu até consegui resolver, eu consegui botar o jogo em full screen, porém o controle para de funcionar, um bug que está tendo. Então, se joga na resolução do monitor em modo janela, do jeito que tá aí que vocês estão vendo, beleza? Mas o jogo em si funciona normalmente, funciona bacana. E o modo que a gente utiliza para gravar é esse aqui, ó. Simplesmente eu vou pegar a cena aqui e olha lá, vocês já vão estar vendo aí. Já está selecionada a cena do PES, vocês já vão estar vendo a tela em full screen, tá? O OBS ele está redimensionando essa janela aí do jogo, tá legal? Bom, o Proton ele está tendo um certo problema para funcionar com os patches, né? No caso do BMPs. Então eu peguei um save aí na internet, consegui um option file aí de PlayStation 4. E consegui converter com muita dificuldade. Eu fui convertendo os jogadores e fui arrumando as escalações. Estava dando uns bugs nas ligas. Depois eu fui descobrir que o problema maior era a imagem dos técnicos. Enfim, eu consegui resolver. As escalações não estão 100% atuais, 100% atuais, mas creio que mais ou menos até meados de julho. As escalações a nível mundial estão todas mais ou menos a nível de julho. E o Brasileirão eu consegui um option filing de agosto de 2018. Tá, então tá bem atualizadão aí. Então, basicamente, eu vou deixar na descrição, vocês vão baixar, colar dentro da pastinha lá. Deixa eu mostrar para vocês aqui de uma vez. Vamos voltar outra tela aqui. Onde vocês vão colocar o option file caso vocês queiram usar, tá? Então, a gente vai abrir aqui a pastinha do nosso Pro Evolution Soccer. Vamos navegar nos arquivos locais. Como eu já falei, galera, tá dentro de Steam Apps, tá? Compat Data aqui. Como é que você vai saber aqui a página a pastinha aqui que é do Pro Evolution Soccer? Sem ficar procurando uma por uma, tá? Se eu não me engano, é essa aqui, 59, 25, 80, quer ver? Steam Users, cadê? My Documents, olha lá. Em cima, tá vendo? Ah, beleza, e como é que eu sei que isso aqui é essa pastinha aqui? Vou mostrar vocês aqui agora aqui como é que vão identificar a pastinha dos saves, tá? PES 2018 Steam. Deixa eu abrir aqui rapidinho. Lembra que eu falei com vocês que a pastinha é essa aqui, 592518? Isso aqui é o ID do game lá na loja da Steam, galera. Se vocês vierem aqui, olha aqui, ó, 522580, tá vendo? Então é só vocês procurarem pelo ID do jogo na Steam e lá e achar a pastinha, tá resolvido o problema, beleza? Então pega o save, joga aqui dentro. Vai estar jogando aqui, ó. Into Users, My Documents, dentro aqui de Konami, tá? Vocês vão jogar o save aqui dentro. Depois é só fazer um restaurar. Vai dar quase 700 MB de save aqui, é bem grande. Mas já vai deixar atualmente igual tá meu jogo aqui, beleza? Deixa eu voltar aqui a tela inteira, então. E vou lá jogar uma partidinha aqui para vocês verem aqui. Vou ver se eu jogo um tempo ou dois aqui. Vamos lá rapidão. Galera, é o seguinte, provavelmente é provável que as escalações deem pau com a atualização ao vivo, tá? Vocês estão vendo que está atualizando ali, ó. Como é que vocês vão fazer para desativar isso aí? Vocês vão entrar no jogo aqui, vocês podem ver ali embaixo, ali, ó, tem lá A confirmar, B voltar Y aleatório e RS desligar a atualização ao vivo. RS é o quê? Com a setinha para baixo, é o analógico direito e dando clique no analógico, tá? Que ele vai desativar as atualizações ao vivo. E vai carregar os dados editados, tá vendo? Olha lá. Beleza. Então eu vou fazer uma partidinha aqui de galo e deixa eu ver quem que eu vou pegar aqui. A camisa para não confundir. Flamengo. Vou usar Atlético e Flamengo aqui, deixa eu dar uma olhada. Ah não, no plano de jogo aqui não. Já tá no profissional, craque, estrela. Vou jogar no profissional mesmo, que já tá do jeito que eu gosto, tudo direitinho, eu desliguei as lesões. Galera, uma dica aqui para vocês. Se caso vocês perceberem que o time está jogando muito adiantado, o goleiro está saindo fora da área, vocês vão fazer o seguinte aqui. Que esse é um save de PS4 que eu peguei e editei, tá? Vocês vão vir aqui na escalação do jogo, vocês podem vir lá pelos dados editar
vem aqui em gestão de dados, clica em padrão e aplica padrão. Fez isso, é só voltar, já vai estar tudo normal, beleza? Então vamos lá iniciar aqui para a gente ver e jogar uma partidinha aqui rapidão. Ou talvez um tempo só, para não ficar tão grande. Vocês podem ver, o jogo está bem fluido, mas o jogo ele ainda dá umas pequenas engasgadinhas, tá galera? Eu não sei se tem a ver com o buffer, com o cachê de sombras. Eu vou tentar fazer personalizar um cachê de sombras somente pro PES. Depois eu vou fazer um teste para ver se resolve isso. E se resolver, vou tentar aplicar isso no Pro para ver como é que eu vou fazer. Esse save não está editado as faces, tá? Essas faces aí eu não sei se são oficiais ou não. Eu simplesmente peguei esse option file. O que tem faces, tem torcida, bandeira, é o BM PES e alguns outros, tá? Esse aqui não está. Vai, cara. Vai. Tá meio lento. Deixa eu ver aqui. Velocidade do jogo. Não, já está aqui na máquina. Cheguei, galera. Entrei. Diego. E acabou tropeçando por ali. O cacete. Bola fora de campo. Lá vai ela pela lateral. Procurando opções para o passe. Jogada pela lateral. Cruzar. Jogou por cima, subiu. 1-0. Gol do Atlético Mineiro. Que foi uma assistência para... Eu acho bem legal que, mesmo na narração aí do Milton Leite, ele fala o nome do time, acaba não falando o nome dos jogadores por questão de direito de imagem, tá? Esses babaca aí fica nessas palhaçadas, ele ganha tanto dinheiro e ainda fica nessas palhaçadas aí, mas enfim, quem sou eu para dizer a respeito? Mas no caso do Flamengo, aí tem alguns times que são oficiais, aí fala o nome dos jogadores. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Eita, não, galera, chega junto aí, deixa não, pô. Vai marcar. Aí os caras vão empatar. Eita porra. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ricardo Oliveira. Passou, subiu demais. Acabou que falou o nome do Ricardo Oliveira, né? Não tinha notado isso aí, não. A pergunta é, como é que ele conseguiu errar essa bola? Talvez porque ele estava no Santos quando começou, quando o jogo foi lançado, não lembro. Ele tenta encontrar alguém para receber. Eita. Passe para frente. Beleza, ele parece um armário. Olhou e cortou essa bola. Jogou a bola lá pela ponta. Meu, tentou achar espaço ninguém, né? Ali na ponta. Blá. Quase que o Luan chega. Eita. Diego. Chegou. Não, caramba. Para a bola. Perdi a bola parado, pô. Apertei, galera. Pega os caras. Vem o passe. Tá em condição de marcar. Bora, hein. Luan tentou a bola enfiada. Essa bola boa. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Eita, fechou. Fiz a lógica do negócio, que foi cortar e bater pro gol. Mas não deu em nada. Enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Retranca do caralho. Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Eita! Sentou o pé ali. Hein?
E Casares, corta por dentro, pô. Tentou o companheiro mais adiantado. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Porra, jogou Segura o muito pra goleiro. frente. O time recuou todo. Caramba. Bom, galera, então tá aí, é um videozinho rápido, tá? Não vou jogar os 2 minutos aí não, foi só para trazer como é que o PES tá rodando no Proton aí. Vocês podem ver, tá rodando perfeitamente, sem nenhuma gambiarra. Tá rodando com o Vulkan, DirectX 11 aí. Rodando legalzinho. E tem o save aí para quem quiser utilizar aí, pode estar utilizando aí. E tá atualizando o clube aí, beleza? Se quiserem jogar aí também aí, quem tiver o jogo quiser jogar umas partidinhas online, tá funcionando normalmente, tá? Só tá me chamando aí, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, valeu aí, até mais, tchau, tchau.